Olá, gente amiga de Araçariguama. Hoje uma manhã muito especial, muito festiva, muito feliz. Nós estamos aqui cumprindo mais uma etapa. Estamos entregando material escolar, uniforme escolar, aqui com o nosso querido secretário Michel Vicentini, que tem feito muito pela educação aqui em nossa cidade, o vereador Fábio Aymar, o vereador Baixinho, que esteve conosco, nosso querido deputado João Caramês e o queridíssimo presidente do FDE, João Cury, que esteve presente nesta grande festa, que acreditou em Araçariguama. Araçariguama foi a primeira cidade que assinou para participar da ata do Estado de São Paulo, do governo do Estado de São Paulo, comprando material escolar com preço 5 vezes menor. Então Araçariguama, graças a Deus, com esse dinheiro, com esse salto de qualidade, nós estamos podendo também entregar hoje o uniforme escolar, graças à economia do carnaval e graças a essa participação na ata do Estado de São Paulo. Nós gastaríamos mais de 1 milhão de reais e estamos gastando 200 mil reais. Material de qualidade, material bom, material de primeira para as nossas amadas crianças. Economizando assim 800 mil reais, que volto a dizer, nós estamos entregando lindos uniformes escolares padronizados dentro da nossa lei municipal. É a primeira entrega de uniforme escolar dentro da nossa lei municipal e nós estamos muito felizes. Agradecemos essa parceria, agradecemos o nosso governador Geraldo Alckmin, agradecemos o nosso deputado João Caramês, agradecemos o João Cury, presidente do FDE. Estamos todos juntos em prol de uma Araçariguama cada dia melhor e o trabalho não para. Um beijo no coração, valeu! Essa grande prefeita que tem realmente feito uma verdadeira revolução aqui na cidade de Araçariguama. Alegria, alegria. Você sabe a satisfação e a alegria que nós temos vivendo assim. Um dos primeiros municípios a sonhar esse sonho, quem foi? Araçariguama. E um dos primeiros prefeitos e prefeitas a acreditar foi a Levi. E quando saiu o decreto, já foram até a FDE, compreenderam como funcionava e foram os primeiros a aderir. Por isso que eu estou aqui. Eu estou aqui, Levi, Michel. É porque vocês são gestores que pensam fora da caixinha. Nós temos um monte de gente que faz bem, mas faz dentro da caixinha. Ou seja, faz mais do mesmo, às vezes de forma melhor, mas fazer diferente, fazer de forma inovadora não é qualquer um. E vocês fizeram de forma inovadora. É, fizeram diferente, fizeram com mais economia e com mais qualidade. Esse material que vocês vão receber aqui, os nossos alunos, é, vocês vão ver que é de excelente qualidade. Aqui em Araçariguama se pagava cerca de 1 bilhão de reais para se oferecer esse material para os alunos. Mais material, com mais qualidade, a Levi agora está pagando 200 mil reais. 200 mil reais. Olá amigos e amigas de Araçariguama, eu sou o João Cury, presidente da FDE, da Fundação para o Desenvolvimento da Educação do Estado de São Paulo, do Governo de São Paulo. Eu estou aqui em Araçariguama para deixar um abraço a vocês e cumprimentar a prefeita Lili, o nosso secretário da Educação, o Michel, e toda a sua equipe de educadores, educadoras, os servidores da prefeitura, pelo belíssimo trabalho que vocês estão fazendo aqui. Eu sou testemunha disso. Lá na Fundação, né, nós fizemos uma grande parceria com alguns municípios. Nem todos acreditaram que era uma compra coletiva, uma compra conjunta de vários itens que a prefeitura e o Estado também compram. E aqui em Araçariguama nós encontramos nesse município, na prefeita Lili, uma parceira de primeira hora que acreditou que nós pudéssemos
vamos fazer uma boa gestão, economizando recursos públicos para investir mais em educação, né, na compra coletiva junto com o governo do estado. O kit de material escolar é isso. Nós compramos juntos, estado e prefeitura. A prefeitura de Araçariguama, que pagava mais de R$100 num kit de material escolar por aluno, agora está pagando em torno de R$28. Uma economia muito grande, se gastava mais, né, e agora nós estamos gastando menos. Com isso, a prefeita Lili demonstra que é uma ótima gestora, o Michel demonstra que está com a educação pulsando no seu peito, porque é um educador de primeira categoria, e consegue com essa economia investir mais em educação ainda. E o município vai se transformando, vai se desenvolvendo, porque a educação é uma das principais chaves, se não a principal, né, para que a gente possa ter uma Araçariguama cada vez melhor. Então estou aqui para cumprimentar e parabenizar todos vocês. Pessoal, manhã maravilhosa aqui em Araçariguama. Eu quero celebrar esse momento com alegria, com disposição, né? Recebemos aqui nosso João Cury, presidente do FDE, que teve essa brilhante e arrojada ideia, né, de essa utilização num decreto do governador Geraldo Alckmin, barateando e dando mais qualidade, né, aos nossos kits escolares. Então, como a prefeita falou, nós entregamos hoje, iniciamos hoje a entrega dos kits escolares para todas as unidades de Araçariguama, também dos uniformes escolares. Então, até dia 15 de março, todos os uniformes serão entregues, todos os kits serão entregues nas respectivas escolas. Então tenha bastante paciência, chegará com bastante alegria e qualidade em cada unidade escolar, em cada bairro. Valeu, pessoal. De trabalho e amor, Araçariguama, aquela que Deus ama. Araçariguama, aquela que Deus ama. Araçariguama, aquela que Deus ama.